Pois é, meus amigos, finalmente, agora sim, a minha motinha ou a minha motona está completa. Hã? Já perceberam bem qual é a diferença? Pois é, meus amigos, é isto. É um guarda-lamas alto, oficial, claro, KTM. Creio que não há nada que não seja aqui de grande nível. Epá, eu, para mim, isto é daqueles pequenos pormenores. Okay? Epá, isto não é caro, isto é 130 e tal euros, mais ou menos. Não é? Isto é daqueles pequenos pormenores que, a meu ver, transforma por completo a moto. Pá, isto, gosto pessoal, como é óbvio. Tenho amigos meus que gostam mais do... Ainda não viram uma moto assim ao vivo, ok? Mas disseram-me que, pelas fotografias, não é, que se vê no site, preferem isto em baixo. Pá, para mim, nem tão pouco, mais ou menos. Isto para mim transforma a moto. A moto fica brutal. Fica com muita, muita pinta. Ou seja, passa de ser uma moto que tem, não é? Ou seja, porque esta moto, o que para mim a torna um bocadinho, vá, subjetiva, de uns gostam mais, outros gostam menos, é aqui, este ângulo que tem aqui em baixo, em relação depois aqui ao para-choques, percebem? Fica assim muito angular e não tem nada a preencher. A partir do momento que pomos este guarda-lamas, rapaz, para mim isto transforma a moto completamente. Esqueço. Neste momento olho para a minha moto e digo que está linda, está brutal, está com um aspecto super agressivo. Okay, eu sei que está ali aquele trambolho atrás, eu guardo lá umas original, prendi com umas fitas, né, para levar para casa, vou guardar, claro, um dia que eu quero vender a moto. Não é? Não será, claro, não será tão cedo, daqui a duas ou três semanas, sabem como é que é, né? É assim, meus amigos, está pronto, está feito. Está lindíssima, está com muita pinta. Claro que a única coisa que pode dar ainda mais pinta é agora pôr uns pneus, pá, mais off-road, tipo os Mitas, motivo ou algo do género. Ok, mesmo assim está muito, muito, muito fixe. E vamos lá, tenho que ir embora, tenho que ir para casa. Vou ter que subir assim para não bater com o pé, ok? Quase que batia com o pé atrás no guarda-lamas antigo que está atrás. E vamos embora, dá giz. A moto no domingo já está com 3.883 km. Eu comprei isto porque é um mês. Já nem sei bem, meu Deus. É sempre a voltar.